Olá, meus caros pacientes. É bastante comum nos dias de hoje diagnosticar pacientes que vêm ao consultório com bruxismo. Mas você sabia que você pode perceber sinais na sua casa desse bruxismo? O primeiro deles é, e o mais recorrente, dores na face, principalmente nessa região e na têmpora, justamente pelo fato de estar apertando. Outro sintoma comum são as fraturas dentárias recorrentes. Então, quando a gente está passando um período de estresse, muitas vezes acontece a gente quebrar um ou mais dentes. Isso é sinal de bruxismo. E, finalmente, pequenos desgastes nos dentes da frente. Todos esses são sinais de bruxismo que você deve procurar ajuda.